Vamos agora falar de culinária, vamos falar de cidade criativa? Pois é, alta gastronomia com preços acessíveis. Essa tendência mundial já chegou aqui em BH. Por aqui você já pode desfrutar de pratos elaborados, que tem muita técnica, ingredientes bem escolhidos e aquele toque de mineiridade. Veja como na última reportagem da nossa série especial. Durante toda essa semana, você foi nosso convidado de honra e se deliciou com histórias sobre a culinária de BH. A gente espera que essa experiência tenha sido ótima e que tenha aumentado seu apetite pela nossa culinária. Mas guardamos para hoje ainda a cereja do bolo. Vem com a gente conhecer a Belo Horizonte da Alta Cozinha. Gastronomia é arte. Beleza é a ciência por trás da escolha de cada ingrediente. É a matemática da medida ideal, a responsabilidade de cuidar da mais básica necessidade. E é tudo isso que transforma o ato de comer em uma grande experiência. Existe muita técnica sendo trabalhada dentro dos restaurantes. Existe sim um resgate dos nossos ingredientes, né, culturais da nossa região. Restaurantes renomados, chefes inovadores, um ambiente ideal para quem quer comer bem. Os chefes de cozinha que trabalham diretamente com alta gastronomia, eles têm um papel muito importante nisso, porque eles passaram também a resgatar produtos muito típicos nossos e valorizar esse produtor. Então, antes o produtor da agricultura familiar, às vezes, trabalhava com as punks, né, com as plantas alimentícias não convencionais, como Ora Pro Nobis, Maria Gondó, Serralha. Hoje, ele vê essas plantas também sendo consumidas nesses restaurantes, por esses produtores, por esses chefes. Então, é uma forma de valorizar, uma forma de demonstrar a riqueza desses produtos e de trazer essa mineridade para a alta gastronomia também. A qualidade começa lá no campo. Um dos pilares da alta cozinha é a origem dos ingredientes. A técnica perfeita aplicada na produção dos insumos. É o que procura o chefe Massimo Battaglini, italiano que escolheu Belo Horizonte para viver. A gente faz uma cozinha de ingredientes, não muito de técnica. A cozinha italiana é uma cozinha bem simples, né, de um ponto de vista técnico. Mas se não tiver ingrediente, por isso que quando alguém volta da Itália, fala, ah, lá comi bem demais, né? Porque os ingredientes realmente são diferentes. Né? Eu procuro ter muito acesso aos meus produtores de matéria-prima. Por exemplo, o cara que me vende a couve. Eu procuro saber quem é a pessoa, eu procuro ter um contato com o atravessador de carne. Eu vou até o abate, eu vou até onde se faz a manipulação da carne, a embalagem. Eu procuro estar sempre próximo, porque esse é um diferencial, eu procuro estar sempre próximo dos meus produtores. E está enganado quem acha que a alta gastronomia tem que ser cara e inacessível. A nossa ideia era fazer uma comida descomplicada, acessível, barata, para todos os públicos. O cardápio tem preço de R$ 25,00, uma porção que atende duas pessoas, preço de 18, preço de 30, então é uma comida muito acessível. E essa popularização da alta gastronomia, voltando à alta gastronomia, é muito importante. É uma situação que eu tenho como verdade absoluta para a minha profissão e é uma situação mundial. O mundo está nesse processo. Os grandes chefes de cozinha hoje, todos eles têm um lugar que ele pode fazer uma gastronomia mais barata. Na cozinha do chefe Gael Paim, a comida e a técnica mineira estão sempre presentes. A gente tem muita coisa boa aqui. A gente tem que saber valorizar mais. Não precisa de ir a Paris para comer bem. Você pode comer muito bem em Belo Horizonte. Mineiridade nas mesas requintadas ou nas mais simples. Belo Horizonte se revela em cada prato que serve. Tradição, criatividade e um visual de encher os olhos. Uma cidade gostosa que quem prova e conhece não esquece jamais.